A colheita no Mato Grosso deve estar próximo de 30% dos quase 7 milhões de hectares destinados ao milho segundo a safra. O ritmo nas lavouras é considerado acelerado. De acordo com o IMEA, Instituto Mato Grossense de Economia Agropecuária, os trabalhos seguem à frente dos registrados no mesmo período da safra passada. Nesta mesma época, estava com 8,35% da área colhida, da média histórica de 15,77%. A região médio-norte é a mais adiantada. Por aqui, as máquinas já passaram por 34,13% da área destinada ao cereal, como é o caso da Fazenda Esperança, no município de Santa Carmen, que faz o ciclo completo de cria, recria e engorda e integra a lavoura e pecuária já há mais de 2 décadas. Neste talhão aqui, o produtor consorciou o milho com a crotalária, como forma de diminuir a população de nematóides. Nós começamos esses dias atrás, né, com bastante umidade, aí resolvemos dar uma segurada e hoje nós recomeçamos. E estamos numa variedade nova aí, que estamos plantando pela primeira vez, e ela está um pouco mais difícil para debulhar, né, então até que a umidade já não está mais tão alta e ela, mesmo assim, está complicado para debulhar, para sair do sabugo. Mas está indo, devagar está indo. E como se falou, uma safra desafiadora, né? Tivemos problema na soja, tivemos muita chuva no início no milho, né? Faltou a chuva que faltou na soja, veio a chuva depois no milho e veio... Eu tive 2 chuvas muito pesadas aqui, uma de 204 milímetros e uma de 190 milímetros. Então elas prejudicaram o milho um pouco. Que lava o adubo, né? Você tinha aplicado o adubo, aí pega uma chuva de 190 milímetros, aí não tem adubo que resiste. Aí depois acaba faltando para a planta, né? Para enchimento final do grão, né? E para dar peso no grão também. Né? Neste ano, o produtor Invaldo Weiss está adotando um mix de consórcios forrageiros na área de integração com o objetivo de aumentar a produtividade da soja. Na verdade a gente vai ver esse resultado na próxima safra da soja, né? Que é o primeiro ano que eu faço, né? Na integração com os animais, né? E estamos fazendo mais um experimento aqui também com a crotalária no meio do milho, né? Então seria para controle de nematóide. Então vamos ver, tá, a crotalária está bem estabelecida, tem aí de em torno de 40 plantas por metro quadrado no meio do milho. E vamos ver como é que vai ser a próxima safra de soja que vai nos falar se foi bom ou não, mas eu creio que vai ser muito bom. A preocupação do produtor agora é com o alto custo dos insumos e a disparada do dólar. Eu estou um pouco assustado com o câmbio agora, né? Que o dólar está disparando, né? E antes tem um monte de contas feitas em dólar, né? A gente vendeu a soja e o milho em reais e compramos químico, ninguém te vende em reais, né? Tudo baseado em dólar, né? E eles estão... Cada dia está mais alto o dólar, né? Hoje eu já vi 5,41 hoje na abertura. Agora não sei como é que está. Né? Semana passada fechou 5,39. Quer dizer que está subindo. De Santa Carmen, no norte de Mato Grosso, Valdir Pacheco para o portal Vida Rural MT.